Thank you.
pássaro dos infernos é louco. Fiquem de guarda!
Alô? Quem é? Você gostou da minha equipe de resgate ontem à noite? É, foi um estouro. E quem é você? Não importa quem eu sou. O que importa é que eu tenho seu amigo. E que vou matar ele. Como assim? É, o que você tem, exatamente? Eu tenho seu piloto. O que derrubamos. Então o que você quer? O que eu quero? Eu quero você. Eu quero que você o resgate para poder olhar para você e julgar o seu valor aos olhos de Alon. E se eu não for? Então o piloto morre. Isso é loucura. Thank you.
Vamos lá, vamos! Você verá Yalong e será julgado. Onde eu estou? Onde estão minhas coisas? Essa refeição para os espertos ficou muito boa. Tomara que a carne do sacrifício esteja macia. E que o desperto seja generoso contigo por oferecê-la aí. Falou bonito. Falou bonito. Mas que porra é essa? Com certeza ter um arpel seria bem útil agora.
Esse lugar é doente. Temos que procurar ajuda. Desta vez eu ouvi alguma coisa. Huh?